E aí galera, hoje eu vou mostrar para vocês o teleprompter de 19 polegadas da Lumi Pro. Vamos começar pela montagem desse teleprompter. Assim que você receber seu teleprompter, a gente envia para você um software para download e ativação. Com ele você consegue jogar qualquer texto que você quiser para o seu teleprompter, ajustar o tamanho, a cor do texto, as opções de alinhamento e também negrito, itálico e sublinhar. Assim que o texto estiver pronto, você pode criar outros quadros para separar um texto do outro, agilizando e organizando a sua produção. E para projetar os textos no teleprompter, é só clicar em abrir janela de apresentação e dar o play. Perceba que você também pode mudar a velocidade que o texto passa na tela, assim como retroceder e avançar o quadro. Para adquirir o seu já sabe, entra lá no nosso site. E não se esqueça de seguir a gente nas nossas demais redes sociais, Facebook e Instagram.